todos eles. O que que levou a que o Brasil tivesse sofrido esse atraso? Assim? Olha, tem várias questões. Há a pressão das grandes potências, mas elas também agem sobre os outros países. Mas eu acho que o Brasil tem uma dificuldade de discutir, de encarar os projetos estratégicos. A rigor, nós estamos atrasados em todos os projetos estratégicos. Uhum. Não sei se isto é um problema adstrito à classe dominante brasileira, que não tem seus interesses confundidos com os interesses da nação e do povo. Não sei se isso é um problema da nossa formação colonial. Nós sempre achamos que não podemos ser potência, né? Aquilo que o Nelson Rodrigues chamava o preconceito de vira-lata. A gente não acreditar em nós mesmos. Né? O senhor identificaria aí alguma vocação para a subserviência? Eu não diria vocação para a subserviência, porque aí é muito duro, nos atingiria. Mas eu diria uma vocação à submissão, uma vocação a não brigar, a não lutar, uma dificuldade de pensar grande. Por exemplo, o programa nuclear. Uhum. Fala-se, só se fala nas dificuldades dos riscos. Agora, o programa nuclear só tem risco do Brasil. Na França ele não corre risco, porque são os franceses. Uhum. Nos Estados Unidos ele não corre risco, porque são os americanos. Quer dizer, é um negócio, um sentimento de inferioridade que eu tenho a impressão que nos últimos 8 anos ele começou a ser relegado a segundo plano. Isso é lamentável, porque o Brasil tem dado demonstrações de uma capacidade construtora de país, de nação muito grande. Uhum. Nós construímos aqui em 50 anos, e nosso desenvolvimento é coisa de 50 anos, 60 anos, o maior país da América Latina. Nós fizemos em 5 anos coisa que nenhum país do mundo fez, que foi Brasília. Nós fizemos em pouco mais de 5 anos a indústria automobilística. Uhum. Nós fizemos em pouco mais de 20 anos a indústria aeronáutica. Portanto, nós não tínhamos nenhuma razão para não acreditar no nosso potencial, na nossa inteligência. Agora, houve reveses, né, doutor Amaral, porque o senhor falava na questão do satélite. Para um país das nossas dimensões e para o mundo moderno, é um atributo indispensável. E o Brasil chegou mesmo a privatizar a sua empresa, a Embratel, com o que abrir mão de uma soberania que pode ser muito cara, inclusive para recuperar essa forma de atuar com plenitude do controle. Não? Nós ali, o grande problema ali não foi simplesmente a privatização da Embratel, da exploração comercial. Acho que o grande crime contra o país é que nós enterrávamos ali a pesquisa. Quer dizer, o Brasil tinha a dianteira do continente, o Brasil avançava, célere, e seus laboratórios foram desfeitos, uhum. A pesquisa foi encerrada, e as multinacionais que vieram com eficiência de serviço importam tecnologia, não tem por que formar quadros, não tem por que investir em pesquisa. Aliás, você me puxou o assunto, que pode sair um pouquinho do nosso papo, mas é importantíssimo nós discutirmos, porque eu acho que é uma questão estratégica. O Brasil está perdendo terreno crescentemente na área da inovação. Quer dizer, o que vai distinguir os países do futuro imediato, é a inovação tecnológica. E nós não investimos. O nosso modelo de desenvolvimento econômico foi um modelo de importação de equipamentos, importação de procedimentos e importação de máquinas. Ou seja, nós temos de um lado o industrial brasileiro, que não tem custos para investir em pesquisa, ele prefere comprar o produto pronto e pagar royalty a investir em pesquisa, e do outro lado, a empresa multinacional, que não vem investir em pesquisa aqui, ela investe sua matriz. Uhum. Então, este é o grande gargalho da ciência e tecnologia. Daí de ciência e tecnologia, não, é o grande gargalho
da indústria brasileira e do nosso desenvolvimento. Agora, a partir da opção que o Brasil fez, que é uma opção que parece estratégica, dessa cooperação com a Ucrânia e a constituição da imprensa, dessa empresa binacional, por que que esse é o caminho que mais nos permite recuperar o tempo perdido, uma maneira de dizer, ou acelerar a nossa possibilidade, inclusive assumindo de vez as vantagens geoestacionárias que nós temos? É o seguinte, para que você me entenda, a União Soviética levou 50 anos e algo como US$ 1,6 trilhão para chegar ao estágio que chegou. Os Estados Unidos, no mesmo tempo, e um pouco mais, 1,8 bilhões. Levaram 50 anos. Este é o processo inevitável de quem vai começar do zero, cumprir todas as etapas. Nós não temos mais 50 anos para esperar, nem temos esse dinheiro. Então, a única alternativa que nós dispomos é da cooperação. Por que a cooperação Brasil-Ucrânia? Brasil não fabrica foguete, nem tem lançador. Tem tentado fazer um, mas não tem conseguido. O Brasil tem a melhor localização do mundo para lançadores. A Ucrânia tem um dos melhores foguetes lançadores do mundo, testado e retestado. O Ciclone. Que é a família que vai do 1 ao 3, e nós estamos agora fazendo o Ciclone 4. Qual é a consequência disso? Ocorre que a Ucrânia não tem centro de lançamento. E mais do que não ter, não pode ter centro de lançamento, porque ela está cercada de países. Ela só tem uma alternativa, de fazer seus lançamentos de Baikonur ou de Plesetsk, ou ter o seu próprio centro de lançamento. Então, o que é a nossa associação? Nós entramos com a nossa localização, eles entram com o foguete, nós dois construímos o grande centro de lançamento, que vai ser o maior do hemisfério sul, e nós incorporamos tecnologia. O programa espacial, em qualquer parte do mundo, ele é constituído de foguete de lançamento, satélite e centro. A rigor, nós não temos ainda um centro. Vamos construir o primeiro agora com a ACS. Nós não temos foguete. Teremos com o Ciclone 4, que nós vamos lançar em julho de 2012, fazer o primeiro lançamento. Julho de 2012? E não temos satélite. O nosso satélite é fabricado, é feito numa cooperação com a China, a família Sibers, e ele é lançado do centro de lançamento chinês, em território chinês, com o lançador chinês.